The fire burning, the fire burning, burning, burning. Fala galera, beleza? Lennon aqui com mais um vídeo do canal. Dessa vez trazendo a gameplay aí, eu tô só comentando por cima dessa arma linda aí, ó. Na realidade linda não, ela é estranha, né? Ela é diferenciada, vamos dizer assim. Eu não achei ela bonita, eu achei ela diferenciada. Barrett Iron Shark. Cara, vamos lá. Coisas que eu achei bem diferente dela. Primeiro, ela tem esse laserzinho que sai dela aí, ó. Não sei se vocês estão percebendo. Esse laserzinho é legal porque ele fica bem onde a bala vai, ó. Pode ver que é como se fosse uma mira, mira laser, né, no caso. Ó, a bala vai certinho onde o laser tá. E isso é legal para quem tá aprendendo, para quem tá querendo dar um TS. Isso é interessante, você saber onde a bala vai. Eu tô também com o martelo aí. Mal dá pra ver porque eu não tô andando muito com o martelo. Já queria agradecer aí ao paizão que me emprestou essa conta. A conta do cara é muito pica. Tem só tudo aí que você imaginar do Crossfire. E já queria agradecer e mandar um salve pro clã dele aí, os caras do Family SZ. Tamo junto, galera. Já queria mandar um salve aí pro Island também. Gente boa. Sempre tá me ajudando aí a conseguir conta pra gravar. E vamos ver aí, né, como é que seria a jogabilidade dessa arma. De antemão, é uma Barrett comum. Não tem nada de diferencial. Ela não é mais rápida. Ela não puxa mais rápido. Ela não tem um push scope melhor. Nada. É igual, galera. Igual. Não tem diferença nenhuma. Eu ainda senti ela mais lenta, mas eu acredito que por conta de eu não estar aí com uma arma VIP, né, na arma branca, pra ter as mãos rápidas, né, pra ter a habilidade das mãos rápidas. Acho que foi por isso que eu senti ela meio lenta, pelo costume de estar jogando de Kukri, de estar jogando de machado VIP, entendeu? Então, deu pra fazer um frag legal aí, deu pra fazer uma sequência de kill boa. A arma aí pra mim tá aprovada. Você que gosta de Barrett e não tem ainda, eu sugiro que você adquira essa arma quando ela vier pro nosso Crossfire. Já você que já tem Barrett VIP, você já tem Barrett Super, Barrett Royal, aquela Barrett pretinha lá, cara, vai por mim, não compra. Se você já tem uma Barrett, não compra, não vale a pena, é uma arma igual, não tem nada de diferencial. A única coisa de diferencial que eu vi nela é que ela parece a arma dos Power Rangers. Sério mesmo, cara. Olha essa skin. Toda colorida, muito enfeitada, muita mira, muita cor. Esse laser. Cara, sinceramente, enfeitaram demais a arma. Mas, pra quem não tem, e são derivações da arma, né? No caso, a Z8 tem que trazer realmente novidades aí. E é isso aí. Continuem com a gameplay aí. Já agradeço aí todo mundo que assistiu até agora. Deixa o teu like aí, isso vai me ajudar bastante. Faz o seguinte, galera, comenta aí no vídeo se você gostou dessa arma. Comenta no vídeo qual a arma que você quer que eu traga. Ah, cara, eu já vi muito aí a galera pedindo aquela AK Transformers, né, que o pessoal chama de AK Cyborg. Eu tô querendo trazer ela aí, eu não consegui uma conta ainda que tenha ela. E quem sabe essa vai ser a próxima arma. Ou se vocês querem ver outra arma, eu tô querendo trazer também. Eu vi uma arma que é bem interessante, que eu acho que daqui a uns dias vai substituir a 9A. Ela é apelona pra caralho. Se eu não me engano, o nome dela é M12. Eu não tenho certeza. Eu vou confirmar e depois eu mando pra vocês aí na page ou num próximo vídeo aí. Mas ela é muito apelona, tem muito mais bala que a 9A. E ela tem o mesmo esquema de recoil, do mesmo jeito que a Cris substituiu a... que a 9A substituiu a Cris, eu acredito que ela vai substituir a 9A. Ela é muito apelona, galera, muito mesmo. Beleza? É isso aí. O vídeo já vai terminando aí, eu fiquei um tempo inativo aí no finalzinho, até cortei.
pra... porque eu tive que atender o telefone, foi agora, nessa hora. Mas deu pra fazer uns kills legais aí. Valeu, galera. Se inscreve no canal. Mete o like na page aí pra você participar de salinhas comigo aí. Beleza? O clã tá fazendo teste. Meu clã tá fazendo teste. Você que joga legal, gosta de jogar beta todo dia. A gente joga beta pra caramba. Vai lá no meu TS, tem aí na descrição. É nóis, valeu, tamo junto. Fui.